Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos andar numa F1000 Turbo Diesel. Cara, um carro diferente do que a gente tá acostumado a ver por aí. É um conteúdo bem diferente e é uma caminhonete muito louca, mano. Muito louco, o carro tá bonito, vamos dar uma volta. É um carro, digamos, ó, ré. Primeiro que a ré é pra trás, a ré não, a primeira é pra trás. Então já tem 60 aqui, já vê que tem alguma coisa errada. Vai ser divertido, se inscreva aí, todo dia tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia, muito conteúdo diferente pra vocês. Já clica no joinha pra dar aquela força. E bora dar um rolê. E aí, meu, só na boa? Firme. Firme, vambora. Sai de segunda? Sai de segunda. Vamos ver. Puta, nem dá trabalho pra sair, ó. Não, é de boa. Parte tem de graça. De graça, né? Graças a Deus. Tem 132 cavalos, você falou, né? 135, assim. 135 cavalos e 45 kg de torque. Muito louco, olha isso, eu tô de terceira já, a 10 por hora, muito da hora. Isso aqui é legal de andar nesse tipo de cidade aqui, cara. Tipo, eu não, ó, já tô tentando enfiar primeiro já, pra frente ainda. Porque assim, em São Paulo isso aqui ia ser mó tortura andar nisso, tá ligado? Mas aqui, suave. Aqui anda de boa. De boa. Nossa, dá agonia de sair de segunda. Tem que se concentrar, tá ligado? É um negócio que não tá acostumado. É, diferente. Porque primeiro que pra mim isso aqui é terceira no lugar de onde coloca. Ela tem pente ou faz isso original? É original. Ela faz esse barulho original. Louco, mano. O barulho do bagulho é sinistro. É sinistro. Sinistro. Dá vontade de ficar andando, enchendo a turbina só pra ouvir o barulho. Da hora, cara, da hora. E é confortável mesmo, hein? Confortável, né? É difícil fazer puta ataque com o bagulho porque. Não vem, não, o motor não gira, tá ligado? Você acelera, o motor não gira. É, o motor que gira pouco, né? É. O motor diesel, ele gira bem pouco. É, ó, 3.500 RPM é muito pouco. E, tipo, ele tem dificuldade pra girar, tá ligado? Os caras vão fazer meme, deu procurando primeiro aqui. Tô engatando 3 marchas, engato primeira, aí eu falo, não, pô, aqui é ré. Aí eu primeira, aí não, pera aí, é segunda, engato segunda. Você fez alguma coisa pra fazer esse barulho ou não? Não, é na curva original do escapamento. Mas e filtro? O que tem de filtro? Original, é 100% original. A única coisa, tipo assim, que eles falam é que a Ford fez um pente original pra essa caminhonete. Eles queriam que fizesse o barulho então? Eu não sei se foi proposital. Uhum. Mas. Tipo assim, faz barulho. Entendi. Não sei se é proposital, mas faz na curva original. Correzinha de lei, tem jeito. Isso aí você troca, ela amanhã ela tá fazendo barulho. É o alternador que tá fazendo isso. Tem que fazer igual os gringos, passar desodorante. Old Spice. É. Cura tudo. É que na verdade é o alternador mesmo que tem que mexer. Ah, ele tá travando. Já viu dias melhores. Já viu dias melhores. É o rolamento, não é? Ó. É. É, carro antigo não tem jeito, é sempre uma coisinha pra fazer, né? Nunca vai estar. Nunca sara tudo. É, tem eu que... pelo menos não consigo sarar tudo dos meus. É, tem que esse negócio assim. É, dos três estágios do carro antigo, né? Que é o. Tu tem que arrumar, o que é bom arrumar. E o que, quando eu for mexer, eu arrumo. Aí, bom. Tipo, esse assim é bom arrumar. O meu Astra cantava correia. Que mais carro meu que às vezes canta correia? O Omega às vezes canta correia. A BM canta correia também. Até o Corvette canta correia de vez em quando. Mano, de vez em nunca, tá ligado? É, tipo, tem o Corvette, a BM e o... É, principalmente o Corvette e a BM canta muito de vez em quando. Mas às vezes canta. É, não, acontece. Acontece, normal.
Falta, é só o Old Spice que vai curar o bagulho. É. Aquele bairro novo que abriu aqui na cidade é muito louco, né? É da hora. Oh, e é gostoso demais andar disso aqui, hein? Ah, chama atenção, cara. Seguir fim de semana, não tem um que não olha. Imagina limpinha, enceradinha, aquele brilho assim, ó. Tipo assim, é que não tive tempo de... Vocês estavam viajando, né? Lógico. Isso. Então, tipo assim, cara, é assim, fora da curva. O tanto que isso aqui fica bonito, tipo, limpo. Aí fica um espelho. Olha que louco, galera. Em volta da cidade, tá vendo? É tudo plantação. E a cidade tá crescendo pra caramba. Ali era tudo plantação. Era tudo plantação. E agora já asfaltou tudo. Já tem tudo, virou um bairro novo. E aqui é tipo, abriu não tem muito tempo. Já tem mais de 70% vendido. Eu vim final do ano passado, não tinha. E já tá quase tudo vendido. Vou comprar uns terrenos aqui. Quanto tem que dar de entrada pra pagar 400 a... Cara, pior que eu não sei, são uns 2 contos. 2 contos de entrada? Eu vou acho. Vou comprar uns 10 terrenos, deixar aí. Quem não gosta de uma parcelinha? Você tá doido. Eu não gosto de parcela pra parcelar os bagulho na, de comprar, tipo, de casa, sabe? Uhum. Por exemplo, eu não compro uma peça em 12 vezes, nem a pau. Nem a pau. Mas agora, coisa que vai, que é investimento, é aí, investimento aí deixa. Ah, vai pagar o dobro de juros. Só que quando terminar, o terreno vale o triplo, então já valeu a pena. Já valeu a pena. Isso aqui vai asfaltar tudo, galera. Porque agora no Brasil, agora não, já tem um bom tempo já. Tudo que você vai abrir de coisa nova, é você é obrigado a asfaltar. Então, tipo, você não pode lotear um bairro desse se você não for fazer asfalto. É proibido. Então, ficou bem melhor agora. Porque agora não tem mais aquela de fazer aqueles bairros afastados, que era tudo de terra, e aí a prefeitura, depois de anos, que ia asfaltar. Agora não tem mais isso. Bem legal. E é lindo, né, mano? Putz, pôr do sol assim na... O interior é da hora. Pode vir, meu filho. E assim você tá andando no 4x2, né? 4x2. Você nunca sai de primeira? Tipo, nem quando você vai acelerar, você faz o quê? Ah, cara, tipo assim, depende. Se for na subida, por exemplo, aí eu uso a primeira. Entendi. A segunda, tipo assim, se você sair no parado, igual por exemplo assim, no plano, é de boa, ela não chega a sofrer pra sair. Agora, tipo assim, na subidinha, já só pra dar aquele empurrãozinho. Ó, menos de 1000 giro, ó. Você vê que o carro não tá morrendo. Dá pra andar uns 500 RPM, vamos ver. Ó, 600 RPM, ó. Ainda anda suave. Da hora isso. Se afunda o pé, vai, ó. E não fuma, não. Correia já pediu pra gente parar, já. só canta quando... Você vê que o carro... Por isso que minha avó reclamava, ó. Minha avó tinha uma Ranger e ela falava que não dava nem pra andar de quinta na marginal 80 por hora, que o carro queria andar mais, sabe? E é isso aqui, tipo, o diesel, se você não coloca uma marcha... É, se você coloca uma marcha alta nele, ele acelera sozinho. É tipo automático. É. Ó, tipo, eu vou enfiar uma... Ó, você não precisa nem acelerar, o carro praticamente anda sozinho. Ah, não marca velocidade. Não sei quantos por hora eu tô. É, mais ou menos, tipo assim, de quarta marcha nesse dia, deve estar andando uns 30, 40. Da hora. Ficou bonito essa avenida aqui, hein? Ficou. É mais ou menos igual a caminhonete da BFMS. Funciona quando quer. Normal, eu tenho um carro também que funciona só quando quer, só, da raiva. Massa, mano. Parabéns pelo carro, viu? Muito valeu. Gostoso. Da hora de dar rolê. O que você usa de dia a dia? Pra andar no dia a dia? É. Ela. Você usa ela pra dia a dia, da hora. Dia. Você vai pro facu e tal, com o carro. Muito louco. Isso aqui é bem. Bem coisa de americano do interior, tá ligado? Bem coisa de americano do interior, muito louco isso. Você faz o quê? Agronomia? Faz agronomia. Coisa boa. Mas o dia que você precisa trampar nas fazendas, você não vai usar ela. Ah, tem que ir, né? Você vai... Mas tipo assim, mas vai de boa, né? Entendi. Aí tem que comprar uma Saveirinha, pô.
Como uma Saverin e guarda ela. Vou jogar quinto, ó. Skipping gears. Massa, ela anda macio. Ah. E ela não navega, parece. Macio, mas é firminho, ó. É. O volante é direto, ó. Se soltar o volante, ela. Ó. Retinho perfeito. Não tem folga. É, não tem folga. Tipo, ele demora pra virar quando você vira o volante, ó. Tipo, ó, ó. Tem que virar bastante, isso é coisa normal de caminhonete. Mas folga não tem, ó. Você vê, ó. Vê que o carro tá no trilho certinho, ó. Balança quando faz assim. Muito louco. E eu tô dirigindo descalço. E o bagulho é muito confortável. Mesmo descalço. Isso aqui é uma rotatória? É uma rotatória, né? É uma rotatória. Eu vi que tava longe, mas eu passei e eu falei, ué, mas será que o cara iria parar se estivesse perto? Porque é uma rotatória, né? Pretende fazer mais o que nela? Cara, por agora eu pretendo, tipo assim, aumentar, colocar uns pneus maiores e espaçador de roda pra jogar um pouquinho mais pra fora. Entendi. Só que isso quando acabar esse pneu, né? Sim, lógico. Mas de resto tá 100% pronto. O joguinho de roda nela vai ficar sinistro também. Nossa, tá. Ficar sinistro. Que roda você colocaria? Tem ideia? Cara, eu colocaria uma Method. Eu não sei se você viu aquela roda que o Gui Maia vai colocar na Defender, aquela preta. Não, eu não manjo, mano. Eu não manjo de roda de caminhonete. Tipo assim, é tipo assim, a roda de rank que o pessoal tá colocando. Sei. Tipo assim, ela é da hora, ela é meio raiadinha. Legal. Tipo assim. É preta ou é prata? Preta, mas tem outras cores. Você faria que cor? Preto. Eu acho legal assim o all black dela, acho que é da hora. Da hora. É que se colocasse umas rodas meio que. Não sei se é diamantado ou se é as cromadinhas. Acho que cromadinha não vira. Mas uma escovadona assim ia ficar muito louco. Porque acende a roda. Acende. Eu gosto de roda preta, mas não sei. Só se eu quiser apagar a roda. E tem o hiper prata também, que é muito bacana também. Tá, mas não sei se fica legal na caminhonete. Não tem que ter. O original que testar. Dela é um hiper prata. É um hiper prata? Só que eu já não curto muito. Eu acho que eu faria um escovadão. Um aço escovadão assim. Ficaria muito louco. O duro é a poeira. Tanto o barulho dela tá acelerado o diesel quanto a tirada de pé é bonito, né? É da hora. Oh, deve ser gostoso viajar com ela, hein? É, maravilhoso. A gente tá o quê? Uns 80 agora? Ah, uns 60. 60? Deixa eu ver, eu tenho um velocímetro. Eu uso geralmente quando eu tô andando. Ali em cima tem asfalto ou não? Ou não, não, né? Eu acho. Não, não, ali em cima não. Eu não sei. Essa hora já tá todo mundo calibrado já, não vou. Vamos dar um pulo ali na saída da estrada. Que aqui não dá pra gente ver. Andando na cidade ela faz quanto? Barulho de escape não deixa a gente fazer média, né? Entendi, é lógico. Você toda hora vai querer encher a turbina, né? É. Não, mas encher na turbina faz quanto? Cara, eu acho que deve fazer os seus. Você não fez média então? Nunca fiz média, mas ela deve fazer uns 4,5. Entendi. A é bem curta. É bem curta, é. Quando. Eu não faço muita média dos meus carros também não. Eu faço mais porque a galera tem curiosidade, tá ligado? Mas tem, cara, tem é o tesão ou a economia, não tem os dois. É. Então que se dane, mano. Bebe mesmo, fazer o quê? Tem lombada? Só lá na frente. 60, 70. A lombada aqui. Freia bem? Freia, segura. Só que tipo assim, se frear com vontade mesmo, a roda traseira trava. Ah, sim. Aí, que é leve, né? É. Você anda com o tanque vazio?
Tá devendo 120 kg ali atrás. Livre de peso. É livre de peso, tem que ser leve. Tem que ser. Você pesa, deve pesar menos que eu. Quanto você pesa? Eu peso 55. É, eu peso 69. Você é leve pra cacete. Massa de andar, mano. Obrigado pelo rolê, viu? Foi eu que agradeço. Da hora, tamo junto. A gente trocava ideia no Insta, aí ele falou, chega aí, vamos gravar o carro, mó da hora. Todo mundo que me conhece no Instagram aí, quiser chamar pra gravar, tamo junto aí, galera. Eu curto e é da hora, a gente grava uns carros diferentes. É muito legal isso. E faz amigo por aí ainda, da hora. É. Pô, eu venho pra cá, eu tenho alguns amigos aqui, mas, tipo, não dá rolê toda hora, tá ligado? É. Cada um tá fazendo sua vida. E aí é massa que sempre tem alguém pra dar um rolê diferente aqui. Legal. É aqui, né? É, nessa rua. Me perco aqui às vezes. Você nasceu aqui? Eu sou nascido em Cacilândia, só que a vida inteira... A maioria da galera nasce em Cacilândia, porque não tinha hospital direito aqui, né? Isso. Não era um negócio assim? Verdade, agora tem ou não? Tem. Tipo assim, na verdade aqui poderia se chamar Nova Cacilândia, né? Porque todo mundo migrou de lá pra cá. Todo mundo veio de lá pra cá. Da hora. Espero que tenham curtido o vídeo, galera. Se inscreva no canal, clique na bolinha pra se inscrever. Gostaram desse vídeo, querem ver mais vídeos assim de carro a diesel, quer ver os detalhes dessa caminhonete, clique aqui em cima. E valeu, Petrohead. A gente se vê no próximo vídeo.